Sim. Sim. Beleza. Tá, então a ideia inicial, né, que a gente tinha conversado com o Edson, era fazer um treinamento exclusivamente focado para Google Trends, né? Como é que a gente faz para puxar esses dados do Google Trends? Porém, o Google Trends ele tem uma API, né? E essa API ela torna esse processo de fazer esse scraping muito mais fácil. Então, como ficou muito rápido, né? Esse falar só disso, eu optei por deixar um pouquinho mais amplo e falar sobre web scraping no geral, né? Então, qual que é o grande problema do web scraping, né? Por um lado é fácil, não é complicado, mas por outro lado é um trabalho muito específico, né? Cada site tem o seu perfil, tem as suas peculiaridades, então o grande desafio do web scraping ele consiste mais em você ficar driblando esses pequenos detalhezinhos, né? Que geralmente também não costuma ser muito difícil, você tem bastante assistência, né? Principalmente na internet. Mas o problema é que, como são muitas situações possíveis, né, a gente acaba ficando um pouco impossibilitado de abordar tudo o que pode acontecer, né, em uma hora de treinamento. Então, a gente vai ter uma abordagem um pouco mais superficial, mas um pouco mais ampla, mas para falar, ó, isso aqui existe e você pode usar isso dessa forma, tá bom? Então, o que a gente vai falar? Vitor, Oi. clica em ocultar aí nessa barrinha para ela não ficar na frente da tua apresentação. Opa, valeu. Valeu. O que a gente vai falar então? A gente vai falar de Google Trends, né, que era o foco inicial. Falar um pouquinho também de Twitter, né? Essas duas plataformas, elas têm uma API que possibilita que você puxe esses dados com alguma facilidade. E para situações em que a gente não consegue fazer isso, a gente vai falar um pouquinho de algumas bibliotecas em Python para fazer o web scraping. Mais especificamente, a Requests, o Selenium e a Beautiful Soup. Eu vou tentar fazer uns paralelos em R também, mas o foco principal acaba sendo Python, porque é a linguagem que eu tenho mais domínio, no caso. Como é que funciona, né? Então, a gente tem a metodologia de scraping pela API, né, como eu já comentei, que são essas duas plataformas, e no caso, o Requests e a Beautiful Soup, eles consistem em você acessar o código HTML de uma página, puxar esse código, e aí você executa aí os seus algoritmos para extração de dados a partir desse código HTML. Então, eventualmente, acaba sendo necessário que você tenha um domínio bem básico, mas que tenha um pouquinho assim de noção de como que funciona o HTML. Mas bem pouco mesmo. Então, a gente vai falar um pouquinho mais de Python e tentar passar um pouquinho de R também, mas com menos frequência. Então, falar um pouquinho do Google Trends, né? O Google Trends, ele tem uma API, né? Ele tem uma API para Python e uma API para R. Porém, essas APIs, elas não são oficiais do Google, né? E isso acaba tendo algumas consequências. O principal problema da API não ser oficial é que, caso o Google decida mudar o código, né, o back-end da página do Google Trends, essa API, ela ou vai parar de funcionar, ou vai ter algumas dificuldades aí na execução das funções, né? Então, a gente não tem como saber quando que isso vai acontecer, se vai acontecer, né? E a única forma de descobrir vai ser quando o seu código não funcionar. Então, isso geralmente costuma ser um problema. Eu tenho usado essa API faz um bom tempo já, eu acho que daqui a pouco vai fazer um pouco mais de um ano. Ela já está disponível faz bastante tempo e até o momento não teve nenhuma alteração muito grande no back-end do Google Trends. Mas caso aconteça, é um dos motivos pelo qual essa API pode parar de funcionar. Tá? Fora isso, ela é bem interessante, ela é bem fácil de usar, não é nem um pouco complexa e ela vai direto ao ponto. Então, ela consegue puxar os dados do Google Trends da mesma forma como você faria, né, se você acessasse a página e fizesse download manual. Tem alguns pontos de atenção que a gente tem que ter para essa API do Google Trends, em relação à forma como o Google disponibiliza os dados, né? Então, o que é importante você ter em mente? O Google, ele calcula os dados do Google Trends, né? Quando você coloca lá uma busca, por algum termo, quer ver? Deixa eu fazer aqui, acho que vai ser mais fácil de mostrar. Quando você coloca algum termo para buscar no Trends, vamos colocar aqui, sei lá, vacina, por exemplo.
esses valores que você observa, né, eles não são o somatório da quantidade de buscas no tempo, né? O Google, ele faz um processo para conseguir normalizar esses dados, e esse processo consiste em pegar uma amostra das buscas nesse período, e aí eles calculam dessa amostra de total de buscas, qual que foi a porcentagem, a parcela de buscas correspondentes ao termo que você está buscando. Então, isso daqui, ele acaba meio que sendo uma amostragem, né? Das buscas totais, não é o somatório. Tanto que você pode perceber que quando você vê aqui no eixo Y, né, esses valores eles estão normalizados de 0 a 100. Então, é sempre uma parcela, né, o quão representativo é o interesse de busca para esse termo no período. Isso é bom para o Google porque eles não divulgam dados, né, eles divulgam só dão esse cheiro, digamos assim, né, das buscas. Mas também é interessante para nós, porque a gente consegue ter essa visão normalizada e consegue comparar, né? Então, se eu colocar, por exemplo, algum outro termo aqui, vamos pensar, sei lá, ivermectina. Ver aí como é que está a polarização. Então, a gente consegue colocar esses dois termos, né, na mesma escala, apesar de, muito provavelmente, a quantidade de buscas entre eles, né, ser muito diferente, certo? Essa normalização, ela traz alguns outros problemas. Então, você, dependendo do número de termos que você colocar, dependendo, enfim, do que você buscar, a proporção, ela pode ser alterada, né? E se você fizer a mesma busca em períodos diferentes, podem haver pequenas diferenças, mas muito pequenas, nessa parcela de buscas que você vai ter acesso, tá? A gente vai ver isso na prática, então eu acho que vai ficar um pouquinho mais fácil de visualizar. Uma outra questão do Google é como é que eles fazem para agregar o tempo, né? Agregar esses dados no tempo. Então, se eu fizer uma busca, por exemplo, se eu selecionar lá um período muito grande, ele vai agregar esses dados por mês. Se eu quiser pegar, por exemplo, as buscas por vacinas nesse mês, ele vai agregar esses dados por dia. Se eu quiser buscar as buscas por vacina hoje, ele vai agregar esses dados por hora. Então, o que acontece é que sempre que você for fazer um scraping, você tem que ter em mente que o Google ele vai ajustar o período de tempo dele, né, de acordo com o que você está buscando, de acordo com o período que você seta. Se você quiser, por exemplo, fazer que nem eu fiz e ter um histórico diário de um período muito grande, aí você precisaria, né, fazer vários downloads de várias buscas com um período de tempo relativamente pequeno. A gente também vai ver isso na prática e vai ficar um pouco mais fácil de entender. E o último ponto, né, que foi um ponto que me deu bastante dor de cabeça também, é que o Google ele tem um limite de requests na página. Então, quando você vai lá e você manda um request para o Google requisitando, né, que ele te mande esses dados, o Google vai lá e anota o seu IP e, a partir disso, ele começa a contar quantas vezes você está pedindo dados, né? Qual que é a frequência, qual que é a quantidade, qual que é a velocidade que você pede esses dados. E se você começa a exceder, se você excede uma velocidade muito grande, ou se você faz pedidos demais em um dia, ele vai lá e bloqueia seu IP. Então aí você não consegue mais fazer nenhum pedido, você não consegue mais obter os dados naquele dia. No dia seguinte ele já libera e você pode voltar a fazer pedidos, né? E o Google faz isso justamente para não sobrecarregar o servidor dos caras lá, porque tem bastante gente consultando dados do Trends. A biblioteca do Python para você usar essa API que chama PyTrends, né? E o correspondente em R é o gTrends. Então eu vou compartilhar com vocês essa apresentação, mas esses dois links aqui são os links para documentação dessas duas APIs, e vocês podem acessar aí caso vocês tenham mais interesse. Então agora vamos um pouquinho para o Jupyter aqui. Só para a gente ver como é que isso funciona na prática, né? Então, beleza. Para você instalar essa biblioteca, não tem segredo, né? Em Python você vai usar o pip, então você escreve lá no seu cmd pip install pytrends. O R é a mesma lógica, mas você acha aquele download library, alguma coisa assim, e você coloca lá o gtrends, que a mecânica é essencialmente a mesma.
Então, tendo a sua biblioteca, né, em mãos, você vai importar, na verdade, não a biblioteca em si, não é o PyTrends inteiro, mas é um dos métodos, né, uma das classes, acho, se não me engano, do PyTrends, que é esse trend req, né, de trends request, essencialmente. Tendo isso feito, você precisa definir, né, a partir desse, você precisa passar alguns argumentos para esse trend request, basicamente contando para a API o que você quer. Então você coloca, por exemplo, nesse primeiro argumento, esse HL, você coloca qual que vai ser a língua e qual que vai ser o país que você está buscando, né, a língua da busca e em qual país você vai buscar. Você coloca o timeout, então quanto tempo, né, que a API vai esperar, vai ficar tentando reconectar até ele entender que, por exemplo, você está sem internet e ele vai te dar um timeout, ou seja, você não conseguiu conectar e ele para de tentar. O número de tentativas, então caso você esteja sem conexão ou caso dê algum problema na API, ele vai tentar N vezes reconectar. E aqui você seta essa quantidade de tentativas. E esse fator de back-off é basicamente o intervalo de tempo no qual ele vai tentar fazer essas tentativas. Então, se você não colocar um back-off, ele vai fazendo aquela velocidade, né, do PC, milhões e milhares por segundo. Então, o back-off é importante para justamente dar o tempo da sua conexão se restabelecer, do servidor responder, né, para você conseguir conectar o trend com sucesso. Então, tendo esse argumento, essa função preenchida com os respectivos argumentos, eu só assimilei uma variável chamada PyTrends, por conveniência, mas aí você pode escolher a que você quiser, e a gente executa. Pronto, estamos conectados ao Trends. E aí, o que a gente faz? Aí você basicamente começa a fazer o scraping, né? Então você basicamente cria uma lista de palavras que você quer fazer o scraping. É importante frisar que são no máximo 5, porque o Google Trends tem esse limite. Né, você não pode colocar muitas palavras por vez. Você pode por uma também, por duas, enfim. E aí você cria um payload, né, que o pessoal chama, que você basicamente fala para o Google como é que você quer baixar esses dados. Então você coloca como argumento essa listinha aqui de palavras que você montou. A categoria, essa categoria pode deixar como default, não precisa mexer, mas é basicamente se você quer buscar por resultados de busca por vídeo, por imagem, por produto compra, por. Você consegue fazer essa segmentação, caso você E deseje. o que é o Oi. default, Vitor? O default ele pega só buscando no Google mesmo, buscando no navegador. Tipo, você vai lá, faz pesquisa por resultado tradicional. Você tem um time frame, então esse time frame ele é um pouco estranho, tá? Ele tem um formato que o Google Trends usa. Quando você coloca esse today, 5y aqui, é de hoje até 5 anos para trás. Mas ele tem alguns outros formatos de data que a gente vai falar um pouquinho mais para frente também. E geo é qual que é a localidade que você quer buscar. Então, para o Brasil, a gente tem a nível de estado e a nível de país. Mas se você Só tiver. o Opa! time frame ele aceita formato, aquele formato internacional de data, que é Não. ano, mês, se escreve assim, ano, mês, dia, hora, minuto, sabe? É o. Sim e não. Porque assim, quando você vai setar um período específico, você usa esse formato, né, que é o ano YYYY, MM, DDD, né, que É o vocês formato usam. padrão, né? Só que você faz assim, você tem que passar como uma string, né, vou até colocar aqui. Então você tem que passar como. Tem que ser assim. Então ele pede o ano, se é 2021, tracinho mês, tracinho dia. E aí, se eu não me engano, ele tem um formato aqui, deixa eu ver, aqui mais embaixo. Aqui, ó. Então você passa nesse formato aqui, você passa a primeira data, espaço, a segunda data. É só nesse formato que ele aceita. Se você colocar algum outro formato muito fora disso, o Google não consegue entender como uma data, beleza? Mas a gente já volta nisso também. E tem esse argumento, esse G prop também, que ele filtra algumas propriedades, e ele também vai meio na linha dessa categoria, mas ele filtra também imagens, notícias, YouTube, esse frugal que eu fui ver na documentação, eu não entendi muito bem o que é, mas enfim, basicamente isso. Então, tendo esse payload construído, né, com os respectivos argumentos passados, a gente executa.
E agora ele já sabe o que ele vai mandar, né, para o Google para receber como request, para receber essa resposta com os nossos dados. Então aqui a gente simplesmente puxa esse payload que a gente fez, né? Lembrando que, enfim, a gente puxou ele como argumento desse PyTrains. E aí você pode escolher o que você quer. Então, nesse caso, eu quero saber qual que é o interesse ao longo do tempo, que é exatamente esse dado que aparece aqui, né? O interesse ao longo do tempo. E aí eu passo, enfim, puxo esse ponto interest over time, não precisa passar nenhum argumento nesse caso. E ele retorna para você já uma tabelinha pronta. No caso do R, ele já vem uma tabela bonitinha. E no caso do Python, ele traz uma tabela no formato pandas, que é o formato mais comum aí da gente estar utilizando para Python. Então, quando eu executo, pronto, ele retornou. Então, a gente tem aqui vacina, COVID e cloroquina, as datas, né, você está vendo aqui, e os respectivos valores de interesse ao longo do tempo. Vocês podem reparar que na data, ele está trazendo sempre o primeiro dia de cada semana, né? Isso porque com esse período que a gente colocou aqui, que é de 5 anos para cá, ele faz a segmentação mínima que ele faz é por semana. Então você consegue ver semana a semana qual que era o interesse. Se você quiser fazer por dia, né, quero dia após dia, a gente teria que colocar um período mais curto aqui e baixar vários uma sequência, né, de dados que abrangem esse período mais curto e depois ir juntando tudo. Ok? Vocês querem colocar algum termo nessa listinha aqui para testar, para ver se é verdade mesmo, se eu não estou mentindo? Alguma sugestão? Pode ser isso aqui mesmo? Então, beleza. Essa coluna aqui, esse spatial, né, que ele fala? Basicamente, o último dia do Google Trends, ele é um dado que vai sendo composto ao longo do dia, né? Porque as pessoas estão lá buscando. Opa, teve alguma mensagem aqui. Vitor, inclui Oi. fake news. Opa, vamos lá. Então, aqui, ó, se eu colocar aqui. Fake news e rodar. Pronto, ó. Então aparece aqui fake news. E qual é o interesse ao longo das semanas, no caso, né? Para esse termo de busca, comparativamente, né, nesse cenário aqui. Já vou falar um pouquinho mais disso também. Então, esse spatial, ele basicamente mostra que o último dia do Google Trends, ele é um dado parcial que está sendo montado ainda, né? E como aqui a gente está pegando o dado semanal, está tudo como false, porque esse é um dado já consolidado, é um dado já certo. Ok? Agora vamos falar um pouco desses detalhes, né? Que a gente tem que prestar atenção. Então, vocês viram que a gente colocou aqui, né? Nessa coluna tem a cloroquina, né? E que o interesse ao longo dessas semanas está 00011000000. E aqui eu fiz a mesma coisa. A única diferença, vocês estão conseguindo enxergar a letra normal ou precisa aumentar um pouquinho? Dá para enxergar, mas se você puder aumentar um pouco é melhor, Vitor. Tá Melhorou ótimo. agora? Tá Tá bom. ótimo. Então eu fiz a mesma coisa aqui, eu coloquei, assim, montei essa lista de termos, né? Mas eu coloquei só um termo só, cloroquina. E quando eu olho aqui o meu resultado, ele está diferente. Ele aparece aqui 4, 2, 3, 7, 7, ao invés de 0, 0, 1. E a data é a mesma, ó. 7 do 11, 4 do 7, 11 do 7, 4 do 7, 27 do 6, com as mesmas datas, mas o resultado para a cloroquina, ele está diferente. Então, por que isso acontece, né? Quando o Google vai fazer esses resultados para a gente, o que que ele faz? Ele pega todos esses termos que você colocou, pega uma amostra das buscas no período, e ele pega a representatividade de cada um desses termos nessa amostra. Então, se você e coloca todos esses termos naquela escala de 0 a 100 que a gente viu. Então, aqui, ó, se você for pegar, por exemplo, deixa eu colocar aqui, se eu colocar a cloroquina sozinha, ela tem esse perfil. Se eu colocar a cloroquina junto com algum outro termo que está muito popular, então vamos pensar, por exemplo, não sei o que está popular hoje em dia. Vamos colocar, sei lá, vou provar assim de novo, vamos ver o que acontece.
Você vê que o perfil da cloroquina ele quase se apaga, né? É, aqui perto, embaixo, digamos assim, das buscas por vacina. Então, o que significa. Opa, alguém quer falar alguma coisa? Não? O que isso significa é que quando você coloca mais de um termo, a escala, a normalização faz com que esses valores eles se alterem. Então, caso você queira fazer esse scraping e fazer o acompanhamento de um termo ao longo do tempo, ou quiser ter esse dado individualizado, o que eu recomendo que vocês façam é não fazer busca dessa forma aqui, com várias palavras na lista, e sim buscar uma por vez. Porque assim você consegue manter essa consistência do seu dado, né? Você não vai ter esse desvio por conta de você estar acrescentando várias palavras nesse pool de busca que você está fazendo, ok? Vitor, Oi. primeira coisa, você busca em português, significa que ele vai estar buscando essa informação de cloroquina aí, tipo, no mundo todo, no Brasil? Se você. Aí no caso, você colocou para pegar informação do Brasil, né? Brasil, São Paulo. Isso. É assim, você coloca essa informação, né, de onde que você quer que ele pegue, né, então ele vai buscar especificamente desse local. Agora, se você colocar, por exemplo, um outro país, sei lá, Estados Unidos, Texas, não sei, e colocar um termo em português, ele vai buscar o termo em português que você colocou. Entendi. Beleza? Entendi. Para o Brasil, o máximo grau de granularidade que a gente tem é por estado. Então, a gente consegue ver por estado e uma ou outra capital perdida, assim. De resto, não dá. Mas, E pode completar. para os Estados Unidos, por exemplo, aí você consegue pegar nível de cidade. É muito mais granular. Tá. Beleza? E outra coisa, por exemplo, você colocou lá fake news, aí você colocou fake news separado com espaço. Eu colocar fake news separado com espaço e colocar junto sem espaço muda alguma coisa? Ele entende que, tipo, é a mesma coisa ou não? Muda, porque ele é bem ingênuo, né, digamos assim. Ele vai buscar exatamente aquele termo que você colocou. Eu sei que o Google Trends ele tem uma ferramenta que tenta meio que aglomerar termos similares para corrigir alguns pequenos erros, né, de digitação. Porém, ele não são todos os casos que ele funciona. Então é importante que você escreva certinho o que você quer recolocar mesmo. Você quer falar Beleza. alguma coisa, Mauro? Obrigado. O Hugo, só um comentário. A gente está no projeto lá das cadernetas de vacina. O professor tinha sugerido. A gente estava com esse problema de termos, né, de busca, quando você tenta comparar. Você fala assim: você está procurando cloroquina, mas você quer não só cloroquina, você quer todas as possíveis termos variantes de cloroquina, né? Hidroxicloroquina, sulfato de cloroquina, cloroquina com CH, etc, etc. O Google tem um algoritmo que eles chamam de Elasticsearch, que é ele meio que cria essas variações, assim. Eu não entendo muito bem como ele funciona ainda, mas ele meio que cria ele faz umas combinaçõezinhas justamente com base nessas, no radical da palavra, tem um lance assim. É bem interessante como ele funciona. É a mesma coisa, quando você faz uma busca normal no Google, você escreve lá uma palavra, não coloca o espaço, por exemplo, aí ele corrige você. Você quis dizer tal coisa, por exemplo, você escreve fake news tudo junto. Aí você quis dizer fake news, né? Resultado da busca, assim. Mais ou menos isso que ele faz. Eu não sei muito bem como é que ele faz isso, mas uma hora eu vou descobrir e é bem interessante isso. Legal. Eu sei também que, além disso, existe uma ferramenta nessa API e você consegue buscar termos relacionados, né? Então, justamente essas buscas que o Google sugere, mas eu nunca cheguei a fazer muito uso dela, então também não sei te dizer qual é o grau de qualidade, digamos assim, dessa ferramenta. Que mais? Além Vitor, disso. Opa! você sabe dizer se, tipo, essa busca aí que você faz pelo Google Trends, ele então, no final das contas, ele vai usar isso de procurar palavras similares, tipo, se você procurou cloroquina, ele pegar outros possíveis resultados associados à cloroquina, ou é realmente específico daquela No palavra? caso do Trends é específico, ele vai pegar aquilo que Tá você bom. procurou, beleza? Valeu. Que mais? Lembrei. Além disso, o Google Trends ele também filtra, né? Então,
IP de pessoas que fazem as buscas. Então, na hora de montar esse cômputo de amostragem que a gente conversou, ele considera as buscas únicas por usuário, né? Então, se tiver alguém, por exemplo, com um robô buscando por vacina 1 milhão de vezes, isso daí não vai enviesar o seu dado, ok? Então é isso. A recomendação é sempre buscar um termo por vez para garantir a consistência do seu dado, porque colocando mais palavras você acaba gerando essa normalização que pode eventualmente acarretar em algum desvio que atrapalha a sua análise. E a gente também tem um. Vou falar um pouquinho agora também dessa parte das datas, né? Então aqui nesse caso vocês podem ver que eu fiz a mesma coisa, eu só alterei o intervalo de tempo. Né? Agora a gente tem, por exemplo, um intervalo um pouco mais enxuto, não são 5 anos de intervalo. E quando a gente executa esse código e puxa esses dados do Trends, exatamente o mesmo procedimento, ele me traz agora o dado por dia. Então vocês podem ver aqui, ó, 14, 15, 16, 17. Então a gente tem um dado diário muito mais granular, certo? Uma coisa que eu tive que fazer também, quando você puxa, né, vários dados, se você fizer, por exemplo, um loop, no qual você vai avançando as datas e ele vai puxando várias tabelinhas com esse dado diário, quando você vai juntar esses dados, você precisa se atentar ao fato de que, como o Google ele trabalha com essa amostragem ao longo do tempo, ele vai pegar a amostra do período de tempo A, a amostra do período de tempo B, vai calcular essas proporções, que vão ser as vão ser proporções que representam, né, essa sua busca nesse pool de dados. Porém, apesar das proporções se manterem, o valor do dado pode ser alterado. Então, vamos supor que no período A você teve muitas buscas para outros termos e isso apagou um pouquinho, digamos assim, o interesse no seu termo de busca. E no período B você teve menos buscas para outros termos e isso destacou um pouco mais as buscas pelo termo que você está buscando em específico. Quando você vai juntar esses dois períodos, vai dar errado, porque você vai ter uma distorção, né, nesse interesse ao longo do tempo. Então, vamos supor, por exemplo, que no período A você teve nenhuma busca e no dia X teve uma busca. Essa uma busca, ela vai contar como um pico de 100, porque é o período que teve proporcionalmente maior interesse. E no período B, vamos supor que você teve uma busca num dia, cinco no outro, três na outra, quatro no outro dia. Então, você vê que, apesar de você ter tido mais buscas proporcionalmente, o dado do período A vai parecer mais interessante do que o período B, o que não é verdade. Uma forma que a gente tem de lidar com isso é quando você vai fazer a junção, né, desses dois períodos. Isso eu estou falando da minha experiência, né, porque é algo muito específico, não sei se é algo que vocês talvez tenham que fazer algum dia. Mas quando você vai juntar esses dois períodos, você precisa fazer um overlap, né, do finzinho do primeiro período, do comecinho do segundo período, pegar um dia em comum, e verificar o quanto que essa proporção variou entre esses dias. E aí você multiplica ou divide um desses períodos por essa proporção para você readequar, esse interesse, no mesmo contexto, né? Você conseguir manter aquela escala de 0 a 100 normalizada bonitinha, sem ter essa distorção, entre esses períodos. Então é importante que cada extração que você faz com períodos diferentes, né, nesse argumento, sempre se atentar pelo fato de que ele pode estar numa proporção diferente, tá bom? O que mais? Então esse dado por dia. O PyTrend, se você quiser mais precisão ainda, fazer um acompanhamento muito preciso, você tem a possibilidade de pegar o interesse por hora, né? Esse interesse por hora, qual que é o ponto interessante dele, né? O PyTrends, ele traz o dado até os últimos, até hoje menos 4D, né? Ele não tem o dado menos 4 consolidado. Então, ele tem esse pequeno delay. O dado por hora, ele traz literalmente até agora, menos 1 hora. Então, você consegue rodar essa função aqui, que é o get historical interest, né? E aí, você consegue rodar e pegar. Quer ver? Opa, deixei um coisinha aqui.
ele demora um pouquinho mais, né, porque ele tem que ir montando nesse período, mas ele vai trazer o interesse por hora, né, no termo que você buscou. Então você consegue ter uma precisão assim gigantesca, né, em termos de variação de interesse, seja lá para o que você está buscando. E os argumentos para essa função são bem simples. Então, o ano que começa, o mês que começa, o dia que começa, a hora que começa e a mesma coisa, mas agora para hora que termina. Então, o ano que termina, o mês que termina, o dia que termina. E aí você tem aqui, ó, tá vendo que ele traz por hora o interesse ao longo do tempo para esses termos que a gente utilizou. Então, você consegue ver quase que em tempo real como é que as pessoas estão fazendo essas buscas, caso isso interesse em algum momento. Beleza? Então, assim, a parte do Google Trends é isso. Confesso que demorou até um pouquinho mais do que eu achei que demorar, mas enfim. Vamos falar. Vocês têm alguma dúvida, alguma questão? Não, tá de boa até agora. Beleza. Então, vou falar um pouquinho do Twitter, né? Cara, o Twitter ele é igualmente fácil, porque ele também tem uma API. Só que a API do Twitter, ela é uma API oficial. Então, essa não tem aquele problema do Google Trends de mudar back-end, nada. Para o Python, o pacote é o TwiPy. E para o R é o Twitter, né? Que eles, novamente, o mesmo desenvolvedor, exerce as mesmas funções, podem eventualmente ter uma outra diferença na sintaxe, mas aí você pode conferir na documentação que está nesse link que eu coloquei, e eu esqueci de colocar, que está nesse link que eu coloquei aqui embaixo, né? Quando eu for compartilhar esses slides com vocês. A API do Twitter tem uma peculiaridade que você precisa fazer um cadastro. Então você vai no developertwitter.com, lá você clica na parte de cadastro, segue as instruções, eles vão te fazer algumas perguntas, né, sobre como é que você quer usar esses dados, que você quer fazer, enfim, como é que você pretende expor esses dados e etc. Uma vez que você seja aprovado, eles te liberam algumas chaves de acesso que você vai usar no seu código, e essas chaves te dão acesso à API do Twitter. E aí é só você se divertir baixando o que você bem entender. Né, da base de dados deles. Então, aliás, recentemente vai sair um release agora da versão 2 dessa API. Eu dei uma lida na documentação e aparentemente ela vai trazer algumas features a mais, então que vão possibilitar que você faça algumas segmentações mais interessantes dos dados que você está baixando do Twitter, mas a sintaxe acaba sendo não tão diferente do que ela é hoje em dia, e a API normal funciona, como eu acabei de vou mostrar para vocês aqui daqui a pouquinho. Então, por hora, esse treinamento ainda dá certo para a gente conseguir baixar dados do Twitter. Então, voltando para cá, como é que funciona, né? De novo, a gente vai fazer instalar essa biblioteca. Em Python é o pip install pipy. E R. Import libraries, não sei o que lá, é Twitter, mesma lógica. E eu também baixei o Pandas aqui, só para a gente conseguir analisar um pouquinho melhor esses dados, um pouco mais de facilidade. Quando você faz o cadastro na plataforma do Twitter, ele te passa quatro chaves de acesso, que é essa Consumer Key, Consumer Secret, Access Token e Access Token Secret. Você pode pegar essas chaves, elas são uma string, é um arquivo em texto, e você pode colar no seu código, sem nenhum problema. Por que que eu não coloquei aqui? Não é que eu não confie em ninguém, mas é que essas chaves, elas basicamente dão acesso à minha conta, de certa forma também. Então, você pode postar no Twitter com meu nome, você pode comentar. Então, é uma boa prática, quando você for exibir esse tipo de coisa, deixar suas chaves em segredo, né? Acho que o Denis, quando foi me mostrar isso, ele também deixou as chaves dele em segredo e tal, só para garantir que não dá problema. Então, o que eu fiz? Eu fiz um arquivinho de texto que tem as minhas chaves, e aí eu só puxei essas chaves aqui usando o Pandas. Então, onde tem esse keys.acesso, não sei o que lá, keys.acesso tal coisa, é onde eu colocaria as minhas chaves, ok? Então, beleza. Tendo importado o TwiPy e tendo as minhas chaves em mãos, aí eu preciso me autenticar na plataforma do Twitter. Eles já passam esse código pronto para você na documentação, então você basicamente cria essas variáveis de autenticação, passa essas funções do próprio TwiPy com as suas chaves como argumento,
executa e pronto, você está autenticado na API do Twitter, já pode usar. Então aqui, como é que você faz, né? Você cria uma lista com os termos que você quer buscar e aí o que ele vai fazer? Ele vai procurar termo, tweets que possuam essa palavra, que possuam. Você pode pôr hashtag, pode pôr o que você quiser aqui, que ele vai procurar tweets que possuam termos, esse termo ou alguma semelhança com esse termo, né? E aí você cria uma variável tweets, né? Ou você pode pôr o nome que você quiser, mas geralmente o pessoal usa tweets, na qual você coloca alguns argumentos, você cria um cursor que vai mexer na plataforma por você, e você coloca qual que vai ser a língua que você quer usar, quais que vão ser os termos que você vai usar, que é essa listinha aqui no caso. Esse tweet mode, esse extended, ele pega essencialmente todo o dado do tweet, mas tem alguns outros módulos que você pode também estar verificando na documentação caso você tenha interesse. Eu vou ser sincero que esse count aqui eu não entendi porque que ele funciona. Se eu rodo sim, ele dá erro. Se eu rodo com, ele não muda nada. Então, não sei. Sendo bem sincero. Ele conta quantos tweets você quer pegar, não é? Então, eu também achava que era isso, mas eu tenho que passar um outro argumentozinho aqui, ó, que é esse ponto itens. E aí eu coloco o número de tweets que eu pego aqui. Então, aqui eu estou pegando só 5 tweets. Não, você criou, olha só, você criou o cursor, certo? E aí você pediu para ele pegar 100 tweets. Aí o ponto itens, na verdade, a impressão que eu tenho é como se você estivesse pegando os itens do dicionário que ele gera. Você está gerando um dicionário chamado tweets. Ah, E entendi. aí, cada elemento desse dicionário, você está pegando cinco elementos, os cinco primeiros elementos do dicionário. Quer dizer, Então, essa é a impressão que eu tenho. Não sei. faz sentido, a gente pode testar. Mas enfim, acho que deve ser isso mesmo. Viajei, galera, foi mal. Mas enfim, fazer um É o teste que aqui. eu acho, tá? Tô chutando. Podemos testar. Vamos fazer um testezinho aqui. Mas enfim, passando isso daqui, né? Criando esse cursor e assimilando uma variável, aí você consegue acessar todos os tweets que estão dentro dessa variável. Então, como é que funciona, né? Se eu pegar isso aqui, ó. Se eu imprimir só o tweet mesmo, ele vem uma maçaroca de dados. Não faz sentido nenhum. Opa, escrevi errado. Ele veio um objeto, né? Enfim, mas se você amplia esse objeto, ele vai vir um monte de dados que estão organizados em JSON, né? E aí você pode escolher se você prefere analisar esses dados usando alguma biblioteca de análise de JSON, ou enfim, fica a seu critério. O que eu fiz aqui no meu caso foi só puxar dessa amálgama de dados aí algumas características que eu tinha interesse. Então, por exemplo, eu peguei aqui esse objeto tweet. E puxei o dado ID, o ID, né, do tweet. Peguei de novo o objeto tweet e puxei o username. Peguei o tweet e puxei o texto. Peguei o tweet e puxei as coordenadas, né, no caso. Então, basicamente você consegue ter esse bloco de tweets, né, e puxar os dados que você quiser de cada tweet que está dentro desse bloco, ok? Então, eu vou executar aqui. E aí, quando a gente imprime, né, a gente buscou por Elder Nakaya no Twitter. Quando a gente imprime os tweets que a gente pegou, então aqui, 1, 2, 3, 4, 5. Mauro, estranho, porque aqui, por exemplo, eu botei só 4, eu deixei o itens 5, e mesmo assim ele retornou 5 tweets. Então, eu continuo sem entender, né, exatamente o que é esse count que ele pede. Mas tá aí. Né, vamos ver. Vocês podem ver que ele retornou aqui os tweets que a gente pediu, né? E esses tweets aqui do que Elder Nakaya, né, que é o termo que a gente buscou, tá aqui, ó. Ah, sonho em trabalhar no Einstein, não sei o que lá, nova empreitada, que tá bem de acordo com o cenário atual, né? Que a gente sabe que o Elder vai pro Einstein, então ele tá pegando esses tweets mais recentes, né? Esse é o funcionamento básico da API do Twitter, não tem muito mais mistério que isso. Mas tem alguns poréns que a gente tem que falar. Então, assim, a API do Twitter, ela tem três pacotes disponíveis, que seria o pacote pessoal, o pacote acadêmico e o pacote enterprise, né, que é para companhias. O pacote pessoal é esse que eu estou usando aqui. Então, ele te força um limite de até 50 mil tweets no mês, se não me engano.
Depois disso ele bloqueia, você não pode mais puxar mais nada. Você tem o pacote acadêmico, que você tem, acho que se não me engano é 10 milhões, acho, 1 milhão, não sei. São 100 milhões. A gente tem uma conta acadêmica, a gente tem acesso. Exatamente. 10 milhões por mês. 10 milhões por mês, né? Então, em qualquer período de tempo também. Se quiser pegar de 10 anos atrás, dá para pegar. Exatamente, né? Nesse caso, nesse pacote que eu estou usando aqui, que é o pessoal, como é que ele funciona? Ele vai pegar sempre os mais recentes até alguma data que eu defini. No pacote acadêmico, você consegue definir exatamente qual o intervalo de tempo que você quer pegar e você pode cursar todo o histórico do Twitter, né, sem maiores dificuldades. E tem o pacote Enterprise, que é a mesma coisa, mas é voltado para companhias. Tem algumas vantagens também, só que ele é pago e é caro. Então, acho que não é o nosso caso, acho que não interessa muito para ninguém aqui. Além disso, o Twitter ele também tem algumas exigências, né? Então, você não pode, por exemplo, você tem que se atentar à forma como você vai expor esses dados, né? Você não pode, por exemplo, sair expondo dados de muitas pessoas sem da localidade da pessoa, enfim, ficar monitorando pessoas, por exemplo, se eles não permitem, né? Mas todos esses porém estão bem documentadinhos na hora que você vai fazer o seu cadastro, né? Para conseguir as suas chaves. Acho que é isso. Vocês têm alguma dúvida, né, nessa questão? Eu vou deixar esse código disponível para vocês, tá? Então, sempre que vocês quiserem usar, também, tenha vontade. E alguma dúvida em relação a isso? Não, tá de boa. Beleza. Então, a gente falou, né, um pouquinho do Twitter, um pouquinho do Google Trends, legal. Só que os dois têm a API prontinha já, é muito fácil. Só que quando você for fazer web scraping de algumas páginas, o mais comum é que não tem a API pronta, né? Então, aí você tem que montar o seu esqueminha para conseguir puxar esses dados. Eu nunca fiz isso em R, nem outra linguagem, então eu sinceramente não consigo dar muito feedback, enfim, passar a minha experiência com isso, porque ela não existe, mas com Python eu já fiz um pouquinho, então eu acho que eu consigo colocar assim, quais são os principais, né, métodos para a gente fazer isso. Então, em Python, a gente usa três bibliotecas principais, que são a Selenium, a Requests e a BeautifulSoup. Esse é o nome. A Selenium, ele basicamente emula um usuário, então ele mexe o mouse, ele mexe o cursor, clica, digita, enfim, faz como se fosse uma pessoa mexendo no site. A Requests, ele manda um request em HTTP, né, para o site, e o site retorna uma resposta em HTML para você. E o BeautifulSoup serve para você analisar HTML. Então, você usa requests, por exemplo, ou o Selenium para puxar o código HTML da página, só que para você entender aquilo é horroroso. Então, o BeautifulSoup te ajuda a fazer filtragens, a segmentar o tipo de informação que você quiser, filtrar algum dado por expressão regular, enfim, você consegue fazer uma série de filtragens usando essas bibliotecas. Né? Então, deixa eu ver como é que está o tempo. Então, aqui, dando um exemplozinho, né, de como é que funciona. A Requests, a BeautifulSoup e a Selenium, mesmo procedimento, você instala usando o pip, né, e você importa no seu código. Então, aqui no caso, a gente vai usar Requests para puxar código dessa página aqui, ó, Google Scholar. O que eu pensei em fazer, né? Já que a gente... Eu, particularmente, uso bastante o Google Scholar. Eu pensei em fazer um scraper para puxar os links de artigos que eu tenho interesse para não precisar ficar fazendo isso manualmente. Né? Não precisar ficar eu buscando lá, clicando em cada link, baixando. Que é um saco. Então, o que eu fiz? Eu peguei esse link do Scholar. Né? Se eu pegar esse aqui, ó, vocês podem notar que esse link... Ele, na verdade, é o que a gente chama de F-string, não sei se tem R, mas, enfim, acho que deve ter algum paralelo. Ele tem esse Fzinho na frente, o que permite que eu coloque algumas variáveis dentro da string e modificá-la de acordo com o meu interesse. Então, aqui, ó, onde tem esse chave disease aqui, ele está, na verdade, colocando essa palavrinha COVID, né? O que significa que eu estou buscando no Google Scholar artigos sobre COVID, ok? Então, aqui no... Você basicamente cria uma espécie de cursor também, digamos assim, com requests.
você bota requests.get e aí você bota o link que você quer que ele pegue para você. No caso, o link é a nossa variável scholar, que é essa nossa stringzinha, certo? Quando você executa... Opa, não importei o request. Quando você executa, você pode colocar esse r.statuscode, que ele vai te retornar um código do status da conexão. Quando esse código for 200, quer dizer que foi conectado com sucesso, não teve nenhum outro problema, você conseguiu se conectar à página. Qualquer outro número é erro. Tá? E aqui eu criei uma variável chamada output, no qual a gente pega essa nossa variável R, né, e puxa tudo que tem de texto dentro dela. Quando a gente imprime, vocês podem ver que vem sim. Aqui eu coloquei ao invés de imprimir tudo, eu posso imprimir tudo, mas vai ficar, vem muita coisa, é um código HTML gigantesco. Então eu só imprimi o número de caracteres, né? Então vocês estão vendo que são 153 mil caracteres que ele retornou daquela página. Aí chega nesse ponto, você fala, tá, parabéns, né? Você conseguiu puxar o HTML, e agora? O que você faz com isso? Deixa eu imprimir aqui para você. Tá vendo? É isso que vem. Ó. Esse monte de sei lá, que é isso. Então, deixa eu voltar aqui, como é que estava. Pronto. E é agora que entra aquele pacote que chama Beautiful Soup. Esse nome vem daquele filme da Alice no País das Maravilhas, lá, enfim, é uma referência ao filme. E aí, basicamente, o que você faz é criar um você passa, né, esse código HTML para essa função Beautiful Soup. É de praxe chamar e botar esse resultado dentro de uma variável que chama soup, porque, enfim, né, pelo humor do nome. E o que ele faz para você é permitir que você filtre o que você quiser filtrar esse código, ou que você analise o que você quiser analisar. E aí, nessa parte, você precisa entender ao menos um pouquinho que seja de HTML. Então, nesse caso, quando você vai... Opa! Quando a gente está vendo, por exemplo, aqui essa variável output, quer ver? Se eu imprimir esse código, for passando aqui, vocês vão notar que a gente cria os links dos artigos, né? E quando a gente chega aqui nos links, ó, todos esses links, eles estão dentro dessa tag A, né? E todos esses links, eles são precedidos por essa tag href aqui, certo? Então, o que eu basicamente falei pro Beautiful Soup fazer? Eu pedi para ele filtrar tudo que vem nessa tag A, e dessas tags que ele filtrou, me trazer somente o que tem esse href na frente. Então aqui, ó, e eu falei, para cada link nessa variável sup, que é a nossa variável referente à função Beautiful Soup, ele vai achar todas as tags A, certo? E desses links que ele achou, né? Aliás, desculpa, falei besteira. Ele vai pegar todas as tags A, e para cada tag A, ele vai pegar somente o que tem esse href na frente. Que é basicamente esse comando get. Bem tranquilinho, né? E aí, de tudo isso que ele me puxar, eu quero que ele só me traga, né, aquelas strings que comecem com HTTPS, que são os links, certo? Então, quando eu imprimo isso, quando eu executo... Opa, não defini a variável. Aí ele me traz uma listinha de todos esses links que tem lá. Então, se eu abrir isso aqui, por exemplo, vamos clicar em um link. Ele já me manda para o artigo, né? Como eu botei só COVID, ele é muito amplo, mas ele me traz os artigos que aparecem, né, de COVID. E eu consigo, enfim, analisar na mão mesmo. Eu consigo, opa, consigo ver, sei lá, fazer um outro robô para puxar os dados que eu quero desses artigos, puxar o DOI, por exemplo, ou baixar os artigos, certo? E aí, eu fiz um exemplozinho aqui só para a gente mostrar como é que dá para escalar esse processo, né, no caso. Então, eu coloquei várias doenças, COVID, malária, dengue, febre amarela, e também as páginas do Google Scholar, né? Porque nesse caso, ele pegou só até a primeira página. Mas eu quero que ele pegue mais páginas. Então, eu botei até a terceira página. E aí, eu fiz vários loops. Então, para cada doença, para cada página, aí eu quero que ele crie esse link, usando aquela fstring que eu falei com vocês.
e aí eu consigo passar aqui dentro do próprio link o número de páginas e o número de e qualquer doença, né, que eu tô querendo. E eu basicamente pedi para ele, seguindo essa mesma lógica que a gente fez aqui em cima, organizar esse monte de link dentro de uma lista, de uma variável para a gente. Então aqui, ó, se eu der um play nele, ele me traz um monte de coisa. Tá vendo? Ele tá trazendo, né? Tá aumentando a lista, não para de aumentar. E aí você consegue fazer... É um exemplo bem básico de web scraping, mas é mais para entender a lógica, né? Como é que funciona essas ferramentas. Ok? Você tem alguma dúvida até aqui? Não, tá de boa. Beleza. É, lógico, esse exemplo que eu dei, ele pode ser classificado como até meio que bobo, digamos assim, né? Porque é bem facinho de fazer isso. Mas é aquilo que eu falei no começo, né? Que a grande dificuldade de você fazer esses scrapings é você conseguir lidar com a variedade de situações e casos. Então, assim, é muito, muito amplo o tanto de coisas que você pode fazer e que você vai encontrar, né? E aí o desafio acaba sendo mais você conseguir fazer esse papel de hacker aí, conseguir entendendo como é que você puxa esses dados de cada site que você quer fazer, do que usar as ferramentas em si, porque as ferramentas elas são bem fáceis, são bem simples de se usar. E tem a última ferramenta, que é bem rapidinha, na verdade, que é o Selenium. Então você importa, né, essa função WebDriver do Selenium. No caso do Selenium, você tem que baixar um arquivo, que é um WebDriver, que a gente chama, né? Então eu baixei o WebDriver do Firefox. É bem facinho de achar, você só coloca o WebDriver na internet e você acha. Então você pode colocar o WebDriver do Firefox, o WebDriver do Google Chrome, o WebDriver do Edge, entendeu? E aí você consegue baixar esses WebDrivers, salva numa pastinha, e aí você passa o caminho dessa pasta, né, como argumento para essa função WebDriver do Selenium. Então aqui no caso eu estou usando do Firefox, mas se fosse do Chrome você colocaria Chrome Driver aqui, se fosse Edge você colocaria Edge e assim por diante. E aí o caminho da pasta que eu salvei esse driver é esse aqui. Então ele está entendendo esse como caminho. E aí, você basicamente comanda o Selenium a fazer o que você quer que ele faça. Então, eu mandei ele entrar no Facebook, né? Mandei ele achar o campo de e-mail, achar o campo de senha, falta um parênteses aqui, achar o campo de senha, e mandei ele digitar, testando o e-mail e testando a senha, né? Nesses dois campos. Então, se eu colocar aqui, ó, se eu executar, você vai notar que ele vai abrir um Firefox aqui para mim, ó. Abriu, tá vendo? Agora eu tô sem a mão no mouse e no teclado, não tô mexendo em mais nada. Opa, eu abri a... Deixa eu mostrar na linha extra, deixa eu fazer de novo aqui. Pronto. Só esperar um pouquinho que ele vai rodar. Mas ele vai basicamente abrir uma instância do Chrome, né? Vai acessar o Facebook, vai achar esses dois campos, e vai preencher esses dois campos com o código que eu falei para ele preencher. Basicamente, por alguma razão, ele não está indo. Deixa eu dar um restart de tudo aqui, para ver se ele vai. Agora vai funcionar. Ele não está rodando tudo, todas as outras células? Tá, eu coloquei para ele dar um restart no kernel, porque ele não estava indo por alguma razão. Mas já tá chegando aqui, ó. Daqui a pouquinho chega. Pronto, ó. Vocês viram que abriu um Firefox aqui. Eu vou expandir só para mostrar. Deixa eu tirar aqui. E agora eu não tô mais mexendo no mouse, nem no teclado. Ele tá entrando sozinho. Ele vai sozinho para a página do Facebook, tá vendo? E ele coloca aqui no campo de e-mail e de senha o que eu falei para ele colocar, que é o testando e-mail, testando a senha. E aí eu poderia clicar para ele entrar, poderia clicar para ele, enfim, fazer um monte de coisa, né? Eu fiz um códigozinho para ele fazer a mesma coisa, mas clicando no botão de trocar a senha. Então, se eu fechar essa instância aqui e executar de novo,
agora ele vai fazer isso aí também. Então ele abre, não estou mais mexendo. Vai entrar no Facebook, vai colocar os campos e vai clicar no botão de senha. E aí ele clicou e já entrou nessa página. Como é que eu faço para mostrar para o Selenium aonde clicar, o que fazer, né? O que eu uso é um inspetor do navegador. Então vamos supor, por exemplo, que eu tenho uma página aqui, ó. Essa página do Google Trends. Eu vim aqui, tem esse botãozinho aqui, ó, Google Trends, que eu posso clicar. Ele é clicável, né? Eu clico com o botão direito, vim aqui em inspecionar. E nisso ele me traz o código HTML da página e a localização desse botãozinho aqui. Então você vê aqui, ó, é uma classe de ícone e tal. Dananana. E aí eu posso basicamente pegar isso aqui, ó, e copiar o caminho. E geralmente a gente usa esse negócio que chama XPath aqui. Tá? Então eu copio esse XPath e aí lá no script eu colo esse XPath, que é esse código aqui, ó. Eu passo esse XPath como um argumento para essa função find element by XPath do driver. Então, você passa esse argumento, ele acha esse local no HTML da página, e aí você pode colocar, né, concatenar algumas funçõezinhas dizendo o que você quer que ele faça. Então, aqui eu mandei ele digitar send keys, testando e-mail, digitar, testando a senha, né? Esse daqui é o XPath da caixinha de e-mail, esse é o XPath da caixinha de senha. E para clicar o botãozinho, né, de mudar a senha, eu passei o XPath do botão, que é esse código aqui, e passei um ponto clique aqui no final para ele clicar naquela caixinha. Alguém tem alguma pergunta? Vitor, é mais ou menos assim que a pessoa cria aqueles robôs para espalhar fake news. Então, tipo, ah, cria um código aí para entrar numa conta, aí vai entrar no, em algum comentário, referente a alguma coisa, e sair postando no comentário. Esse é um jeito, né? Eles podem fazer usar o Selenium para fazer esse tipo de coisa, sim. Porém, eu acho que para fazer esses robôs, né, eles precisam escalar um pouco mais esse processo. Se o Selenium, ele acaba, como ele emula uma pessoa, ele precisa abrir o navegador, precisa clicar, ficar carregando, ele acaba sendo um pouco mais lento, né? E se você abrir várias instâncias, o seu PC vai ficar sobrecarregado. Então, nesse caso da fake news, o que que eu acho que eles fazem? Caso eu fosse fazer um negócio desse com Python, eu usaria requests, que é aquela que a gente falou antes, porque como ele trabalha pela. Não precisa ficar abrindo o navegador, etc. Ele é muito mais rápido, né? E eu usaria um negócio que chama threading no Python também, que você consegue criar vários fios, né, de processos que são concomitantes, que na verdade não são, mas ele aproveita os gaps de não processamento, né, de ósseo do sistema para preencher com execução de novas linhas de código, né, no fim do código em si. E aí parece que são vários robôs ao mesmo tempo, então eu faria várias threads, né, de um código usando requests, que aí sim faria esse request entrar na página, enviar um comando para criar um post, enviar um texto e ficar digitando e enviando isso. Porque aí eu consigo escalar esse processo muito mais, entendeu? Eu consigo o Selenium eu mandaria, sei lá, 40 posts por minuto, assim. Usando requests e threading, eu consigo mandar 1.000, 2.000, 3.000 posts por minuto, entendeu? Beleza. É basicamente isso. Então, e aí, né, tem essa instancinha aqui do driver.close para você fechar o seu navegador, não deixar ele sempre aberto. Então, se você executar o código inteiro, ele vai abrir, botar a senha, clicar no botãozinho e fechar. Beleza? Então, assim, é isso. A gente passou um pouquinho do tempo, eu até pedi desculpa para vocês, né? Mas é basicamente, esse é o básico de web scraping que eu posso estar contribuindo. Se vocês tiverem qualquer dúvida, fiquem à vontade para falar comigo, né? Eu acho que, enfim, se eu puder ajudar, eu vou fazer meu máximo. Eu vou disponibilizar esse código para vocês, os slides também, tá? E só para fechar, quais são os problemas que realmente travam assim na hora que a gente está mexendo com isso, né? Primeiro de tudo é o CAPTCHA. Cara, o CAPTCHA é um saco. É muito difícil você conseguir passar pelo CAPTCHA usando esses métodos. Tem como? Tem como, mas é chato, eu acho que não está no escopo desse treinamento. Muitos sites têm um limite de requests, então eles fazem o mesmo método do Google de anotar o seu IP. E se você fica mandando request o tempo todo, eles te bloqueiam. Então é sempre bom você colocar um intervalo
de tempo, né, um sleep entre cada iteração, para evitar de sobrecarregar o sistema do site que você está buscando lá e não te bloquear, tá? Alguns sites não usam uma estrutura em HTML. O Twitter é um exemplo. Então, eu tentei fazer um scraper de Twitter usando Python, sem API. Deu certo, mas eu tive que usar código em Java, JavaScript, para conseguir rodar, porque o Twitter não funciona. A interface visual do Twitter não é 100% baseada em HTML. Então, isso dificulta bastante. E páginas dinâmicas. Então, página que muda de tamanho, página que tem muita pop-up, página que fica. Isso também é um pé no saco na hora de você conseguir fazer web scrape. Então, esses são aí os quatro cavaleiros do apocalipse do não vai conseguir puxar os dados da internet. Tá bom? Então, galera, eu acho que é isso, né? Se tiverem alguma dúvida, temos aí. E acabou-se. Vitor, eu tenho só uma dúvida. Durante as eleições, não sei se você assistiu nos jornais, que tinha um momento lá que eles falavam, o top, a busca mais atual agora é, sei lá, Bolsonaro, ou não sei o quê, dos candidatos, né? Tipo, Lula, Haddad. Era baseado nesse negócio aí do Google Trends ou do Twitter? Olha, como que eles faziam, eu não sei te dizer exatamente, né? Mas é bem provável que seja o Google Trends. O Google, ele também disponibiliza um serviço similar ao Trends, só que é pago. Então, a depender da emissora que falou isso, às vezes eles podem pagar para o Google fazer isso também para eles, né? Então, o próprio Google vai lá e fala, ó, o termo mais popular é esse, o termo mais popular é esse. Só que dá para você fazer com o Google Trends, sem dúvida. E o Google Trends, ele permite que você tenha um aprofundamento maior nessa análise, né, do que só você dizer quem é mais popular no momento, né? Você consegue ver a variação dessa popularidade no tempo. Mas sim, é muito provável que seja meio que desse jeito que eles fazem essas notícias assim. Beleza. Vitor, muito obrigado pelo Lab Training. Foi muito bom mesmo. Tipo, deu mais informação do que eu achei que você ia dar. Ah, valeu. Foi ótimo, você é super didático. Então, tá aí, é gravado para quem precisar futuramente. Próxima semana talvez seja o Thiago Lubiano novamente. Ele pediu para falar sobre um assunto, eu vou confirmar com ele. E no mais é isso, Vitor. Muito obrigado. Se ninguém tiver nenhuma dúvida a mais, eu vou encerrar a gravação. Alguma Valeu. dúvida, Jonathan ou Guilherme? Ô, Victor, muito interessante, muito obrigado pelo Lab Training. Eu estava me perguntando se você poderia, ou a gente poderia utilizar esse tipo de ferramentas para procurar, digamos assim, de repente o pessoal está utilizando determinados medicamentos para se tratar de alguma doença. Aí quando você procura, você utiliza termos específicos, mas eu quero saber, não sei, alguns outros termos que não estejam nessa lista, porque de repente a lista de medicamentos é muito grande e eu de repente não pensei que o pessoal está utilizando esse medicamento. A gente teria como procurar esse tipo de informação também? Sim, você pode procurar essa informação sobre interesse no medicamento. Inclusive, eu cheguei a fazer isso para a pandemia de Covid, então você consegue observar que o interesse por alguns medicamentos que estão em voga, né, como os pseudotratamentos lá para Covid, né, cloroquina, ivermectina, nananã, você consegue ver claramente a curva de interesse, né, desses caras. Para medicamentos que não estão tanto na mídia assim, como o Google trabalha com aquela proporção, né, aquela normalização, você também consegue captar. Então, medicamentos menos populares, você consegue jogar no Google Trends e ele te retorna esse interesse ao longo do tempo, né? Enfim, mas é sempre importante você ter em mente que o que você está vendo no Google são pessoas que foram lá e pesquisaram medicamento. Então, o que acontece é que não necessariamente esse interesse ele pode variar de acordo, por exemplo, com a demanda por esse medicamento. Ele pode ser, por exemplo, vamos dar um exemplo extremo. Vamos supor que você vai pesquisar uma cidadezinha pequenininha dos Estados Unidos, né, o interesse sobre o medicamento.
Pode ser, por exemplo, como é por proporção, uma escola que fez um trabalho lá da escola, aí as criancinhas foram pesquisar no Google desse remédio, e aí deu um pico de interesse, sabe? Mas não necessariamente isso, ele condiz de fato com demanda ou com contexto de alguma doença, mas sim, ele vai te trazer um interesse no que você colocar lá. Certo, entendi. Obrigado. Não. Acho que é isso, Vitor. Então, muito obrigado novamente e até mais, pessoal. Até mais, galera. Valeu, hein? Tchau, tchau.